Sou eu. O serviço tá feito. É, o cara tá no chão. É, o cara tá no chão. É, o cara tá no chão. Não, agora ia mesmo. Seguinte, mal. Agora eu quero ver tu cumprir o combinado, cara. Não me vem com essa história de não ter grana. Não vem com essa história. Não, mano, me liga em hipótese nenhuma. Deixa que eu te ligo. Deixa que eu te ligo, cara. Que a hora que eu te ligar, eu vou querer meu dinheiro. Eu vou querer o meu dinheiro. Tá ouvindo? Seguindo com as notícias de hoje, a Polícia Rodoviária Federal nos informa que autuou nesta madrugada um motorista por dirigir com sintomas de embriaguez. Além de serem menores de idade. Quando interrogado pelo policial rodoviário, o motorista disse não ter conhecimento que os jovens teriam entre 16 e 17 anos. Os três foram convidados a se dirigir à delegacia. O casal foi preso em flagrante às 22 horas de ontem, quando chegavam na rodoviária por tráfico de drogas. Os policiais encontraram 100 gramas de cocaína e 26 pedras de crack. Mas o que chamou a atenção foi o grande número de documentos encontrados em uma das bagagens, 11 carteiras de identidade.
Mais notícias do nosso plantão na madrugada. A Polícia Civil e a Polícia Federal estão investigando a morte de um homem encontrado na manhã de ontem em um terreno baldio. Segundo dados da perícia da Polícia Civil, a vítima foi atingida por uma bala apenas e pelas costas. Então, logo tenhamos mais informações sobre este caso, voltaremos a informar. Thank you.
cara. Pode caminhar mesmo. Amanhã, no mesmo local, é o caminho. O mesmo local, os meus amigos esperando. Não tem desculpa, cara, eu preciso de grana. Amanhã, no mesmo local, como eu vou fazer? Tá, se não tem dinheiro. Tá ok. Amanhã, então. Thank you.
São 3:10. Prosseguindo com as últimas notícias do nosso plantão, depois de registrarmos durante os últimos dias a morte de 2 rapazes que foram encontrados em lugares desertos, a brutalidade humana mais uma vez ronda nossa cidade. E no plantão desta madrugada temos a infelicidade de registrar que acabaram de encontrar mais um corpo, desta vez um jovem de aproximadamente 24 anos. Diferente dos assassinatos anteriores, onde as vítimas foram executadas em lugares desertos, a terceira vítima, conforme o plantão policial, foi morta num local público onde um morador, depois de ouvir uma discussão a tiros, chamou a guarnição da Brigada Militar, que por sua vez percorreu o local encontrando assim o jovem. Um fato está intrigando as investigações. O suposto assassino executa suas vítimas com apenas um tiro. Sim, apenas um disparo. A terceira bala já foi queimada. O que está acontecendo que um cidadão deste ainda permanece em liberdade? Onde está a justiça? O que leva um ser a agir de forma tão instintiva? Será por uma rixa? Por prazer? Que patologia carrega este cidadão que lhe dá o direito de ceifar vidas? Sim, vidas de jovens que teriam certamente seus projetos, seus sonhos, suas famílias. A tese de justiça com as próprias mãos parece prevalecer. Quais fatores são determinantes para que o ser humano desencadeie em si esta capacidade destruidora, potencializando assim um instinto assassino que o leva a subjugar, torturar, humilhar, matar? Estamos vivendo num tempo em que a violência doméstica invade lares, faz calar infantes inocentes, violenta meninas, emudece mulheres, onde a violência urbana aprisiona cidadãos em seus próprios lares, exigindo grades potentes, cercas eletrificadas e castrando o direito do cidadão de sair livremente. A tragédia no trânsito, por exemplo, coloca o Brasil nos primeiros lugares no ranking mundial, ceifando mais de 50 mil vidas por ano nas estradas brasileiras. E a violência social? Esta alimenta bolsões de miséria e multiplica os números da prostituição infantil. Aumenta os índices de desemprego, gera fome e indigência, financiando os falcões do tráfico. O convívio com atos violentos, a incapacidade de nos indignarmos frente às injustiças sociais e às dores, leva o ser humano a um grau de acomodação que desemboca na banalização da violência, reforçadas pela crença na impunidade, o descrédito na justiça, o menosprezo à vida alheia e utilização da força como instrumento de reafirmação de uma hierarquia moral, em que o abismo social entre quem tem e quem não tem se aprofunda diariamente. Está aí a violência, frente a frente, com cada um de nós. Jovens que matam por um simples par de tênis. Mas o que fazer para detê-la? É chegada a hora de dizer, basta, chega! Enquanto as balas unem, cortando os ares, procurando encontros não marcados, buscando reencontros lamentados, em meio a flores, coroas, lágrimas e despedidas, sigo meu caminho. Será meu destino a quarta bala?